Did you hear that? Hello guys, welcome back to my channel. So for this video, I would be reacting to Cassia Eller's performance of Malandragem. So let's go. Her voice sounds similar to that of Ana Carolina's. Very raspy, very gritty. Esperando o ônibus da escola, sozinha, cansada com minhas meias, 3/4. Rezando baixo pelos cantos. That grit, I mean, amazing. She really has that oomph. Por ser uma menina má, quem sabe o príncipe virou chato, que vive tanto no meu saco. Quem sabe a vida não sonha. Hold on, pause this shit. That scream though. Peço a Deus um pouco de malandragem. Pois sou criança e não conheço a verdade. Eu sou poeta e não aprendi a amar. I mean her voice. Wow. Oh. Eu ainda tenho uma tarde inteira. Eu ando nas ruas. Eu troco um cheque. Mudo uma planta de lugar. Hold on, pause this shit. What the fuck is going on in here? Dirijo meu carro, tomo meu pileque, e ainda tenho tempo pra cantar. That grit, wow, she has that rasp, that very nice rasp. Oi! Eu só peço a Deus. She's a rocker. Can be seen by her performance, her rasp, that voice. Wow. Eu ando nas ruas. Eu troco cheque. Pause this shit. Did you hear that? Damn. E ainda tenho tempo pra cantar. Eu só peço a Deus um pouco de malandragem. Pois sou criança e não conheço a verdade.
sabe eu ainda sou uma garotinha. I mean, that performance was amazing. Her voice really tells a story, and that grit, that power, and her funk, amazing. She's a rock star, no doubt. So that's it, guys, for today's video. So please like, comment, and subscribe. And please comment down below which videos you want me to react to. So, bye, guys.